Pessoal, então assim, vocês viram nos vídeos anteriores aí, a gente finalizou, né, a suspensão do Classic, ficou ótima. E só uma coisa que a gente notou foi um ruído, né, na traseira. E o que a gente identificou? Que a parte externa da mola, ela estava saindo um pouco daquele disco de borracha que tem lá embaixo. Então nós vamos fazer duas coisas aqui para estar resolvendo. Primeiro, a gente vai colar ele, a gente vai passar silicone em volta dele. Deixa eu mostrar ele para vocês. Tá vendo essa peça aqui de borracha? Nós vamos colar ela para ela não sair do lugar, tá? Inclusive eu até já passei a cola. E vamos fazer isso aqui, ó, que o Bruno já fez aqui. A gente revestiu a mola com borracha para evitar de ela encostar fora, né? E para evitar ruído, tá? Então a gente prendeu aqui muito bem preso e vamos colocar lá para não dar ruído. Lembrando que isso aqui é uma simples câmera de ar de bicicleta, pessoal. Se Exatamente. você estiver tendo esse problema aí, podem fazer esse esquema aqui que é top de linha, até melhor do que mangueira. Porque a mangueira ela pode desgastar, Jardel, muito mais fácil do que uma câmera de bike, né? Sim. Entendeu? Porque a mangueira ela é mais rígida, então ela vai raspando na lata ali. Gente que coloca, fica bom, fica, mas Sim. ela vai quebrar. Isso aqui é muito mais forte. Exatamente, tá? E a terceira coisa, pessoal, a gente vai colocar o parafuso. Vocês lembram que a gente colocou a abraçadeira? Então a gente vai colocar parafuso para poder segurar a mola lá, vamos apertar bem e vai ficar super bem fixado. A gente vai fazer o trampinho aqui, quando tiver finalizado eu mostro para vocês. Então, pessoal, a gente finalizou aqui, né? A gente reposicionou a mola, a gente colou aquele disco ali de borracha, certo? Foi revestido de borracha tanto na parte de baixo quanto na parte de cima da mola. E como vocês podem ver aqui, ó, não sei se dá pra ver, colocamos o parafuso, tá? Então agora a mola tá presa através de um parafuso para não correr o risco de soltar nem nada disso, entendeu? Então foi só esse trampinho aí que a gente fez, só mesmo para poder garantir aí que ela vai ficar no lugar certinha e não vai estar gerando ruído. Beleza, pessoal? Valeu, até o próximo.